pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Hoje eu vim trazer uma sobremesa que dá pra você fazer até mesmo no dia dos namorados. Pra você se deliciar aí com a pessoa que você ama, pra você também que possa fazer, pra você se deliciar com sua família, pra você comer sozinho. E fica uma delícia, uma sobremesa nas tacinhas de maracujá com chocolate. Inclusive, né pessoal, maracujá com chocolate é uma combinação perfeita. Sou até suspeita pra falar dessa combinação, porque é uma das combinações que eu mais gosto. E rendeu legal, rendeu 3 taças aqui, pessoal. Essas taças aqui que eu tô utilizando são taças de vidro que eu tenho aqui em casa mesmo. Mas você pode colocar em potinhos, em uma travessa de vidro, no recipiente que você quiser tá fazendo aí, tá bom? Fica a seu critério utilizar o recipiente aí da sua preferência. Eu espero que vocês gostem e já venham comprar essa sobremesa comigo. Por aqui, 150 ml de leite, é bem pouquinho leite, só pra deixar mais cremoso. Vamos utilizar aqui um pacotinho de suco no sabor maracujá. E com meia caixinha de leite condensado, tá? Coloca meia caixinha de leite condensado aí. Eu tô fazendo meia receita, tá, pessoal? Pra render aqui algumas tacinhas. Você pode dobrar a receita aí que vai te render mais quantidade. E uma caixinha de creme de leite. Creme de leite eu coloco uma caixinha porque eu quero ele bem cremosinho e que não fique enjoativo, tá bom? Agora vamos bater no liquidificador por mais ou menos uns 2 minutinhos apenas, até ficar bem cremoso e homogêneo. Tem algumas taças de sobremesa, que são taças de 200 ml. E já vamos pegar aqui a batida do liquidificador e despejar dentro aqui das nossas tacinhas. Lembrando de deixar um espacinho, que eu vou jogar aqui, né? Depois, uma decoração, tá, pessoal? Então, ó, vamos encher aqui todas as tacinhas. Eu vou raspar bem aqui, ó, pra encher bem e não desperdiçar nadinha. Fica bem gostosa mesmo essa sobremesa, pessoal, bem fácil de fazer. Você pode fazer aí, olha, pro dia dos namorados, pra servir aí, ó, o pessoal da família. Fica muito boa essa sobremesa, muito boa mesmo, é facinho de fazer. Vocês viram? Coisinha de minutinhos a gente já bateu no liquidificador. Aqui eu tenho creme de leite chocolate em barra, tá? Na panela. E vou misturando até o creme de leite esquentar e o chocolate derreter. Vai ficar uma ganache bem lisinha, bem bonita e brilhosa. Então, ó, fogo baixo, vamos misturando até o chocolate derreter aqui no creme de leite. E já volto aqui com vocês. Pessoal, vamos colocar aqui, ó, nossa calda de chocolate em cima das tacinhas. E olha que maravilha, pessoal, que fica. Olha isso. Maravilhosa essa sobremesa, né? E muito fácil de fazer. Como eu sei que vocês gostam muito aí, ó, vim trazer essa sobremesa nas tacinhas. Que você pode servir aí, né? No dia dos namorados. Ou até mesmo pra você fazer, pra você comer sozinha aí mesmo, né? Vai ser sucesso garantido. Fica bem lindona, né? Vai ficar sobremesa chiques, né? Sendo que a gente fez bem facinho ali na panela. Agora eu vou deixar ela descansando alguns minutinhos e já já volto aqui com o resultado pra vocês. O maracujá tem aquele azedinho e por cima vem essa ganache de chocolate, fica aquele docinho. Então tem aquele quebra, sabe? De docinho com azedinho. Faz muito sucesso, pessoal, a sobremesa, porque é de liquidificador, a gente passa pras tacinhas da sobremesa, depois leva pra gelar e depois é só se deliciar com essa maravilha. Eu gosto muito de sobremesa pela praticidade. Então agora nessa semana, como a gente quer sobremesas bem rápidas, bem práticas, eu vim trazer essa daqui pra você, tá bom? Façam aí que vocês não vão se arrepender, essa receita é bem prática mesmo, né? E sempre que eu faço aqui em casa não sobra nada, porque ela é sucesso. Fica bem cremosinha. Já fez essa sobremesa na sua casa aí? Com mousse de maracujá e com ganache de chocolate? Comenta aqui que eu quero muito saber. Quero muito agradecer a todos vocês que sempre estão aqui acompanhando o canal, deixando comentários lindos aqui pra mim, né? Sempre tô dando uma respondida em vocês aí, né? E quando não dá, eu respondo no outro dia. Eu fico muito feliz com esse carinho de vocês, são as pessoas novas que estão me acompanhando aqui. Então, eu espero que vocês estejam gostando das receitas que eu tô trazendo aqui pra vocês. Pessoal, a nossa sobremesa tá aqui. Eu deixei gelando bem ali. E já vou mostrar pra vocês o estado bem de pertinho, pra que você possa fazer aí, ó, vai ser sucesso garantido. Olha só, pessoal, como que fica a nossa sobremesa. Que delícia, tá vendo? Ó, bem cremosa, maracujá, bastante chocolate, facinha de fazer. Fica muito boa, pessoal, olha isso daqui. Ó, bem cremosinha. E rende bastante aqui, pessoal, na tacinha, hein?
vai render bastante aí, vai fazer muito sucesso. Você gosta da combinação de maracujá com chocolate? Eu gosto muito, é uma das combinações que eu mais gosto, tá? Então, por isso que eu vim trazer também essa dica aqui pra vocês. Pode fazer na semana, no final de semana, que não vai sobrar nadinha. Me rendeu aqui 3 taças, como eu falei pra vocês, de 250 ml cada taça. E façam aí pra vender ou pra você se deliciar, que vai ser sucesso. Comenta aqui pra mim se você faria pra vender ou pra você comer na sua casa, com toda a sua família, que eu quero muito saber, tá bom? E essa foi a receita de hoje. Gostaram da receita? Eu espero que vocês tenham gostado. Essa receita fiz com muito carinho aí, que vocês façam que seja sucesso. Se você conhece alguém que é apaixonado por maracujá e chocolate, já compartilha a dica pra essa pessoa que vai ficar te devendo essa sobremesa aí. Manda esse vídeo pra ela e fala, a Rei ensinou a sobremesa, a Rei falou que é fácil, então vamos se preparar juntos aí, que tenho certeza que vai ser sucesso, pessoal. Deixa aqui um comentário no que você achou da dica, o que vocês querem ver aqui no canal, tá bom? Nessa semana, vou trazer muitas receitas rápidas e práticas aí pra vocês, tá bom? E eu tô pegando os comentários que vocês estão me deixando pra tá trazendo aqui no canal, tá bom? Então é isso, pessoal. Que Deus abençoe grandemente cada um de vocês. Que Deus abençoe vocês, né? Aí, todo mundo que tá me acompanhando aqui. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.